Fundação Perseu Abramo, ela tem uma tarefa importantíssima, que é de fazer a pesquisa, fazer os estudos. Portanto, quando a Fundação promove estudos sobre as características econômicas e sociais de todos os estados brasileiros, e quando coloca uma questão como formular ideias para o Brasil e coloca isso em debate, está politizando uma discussão que poderia estar sendo realizada apenas no âmbito das universidades e tem que estar no meio do povo. Tem que estar sendo discutida pelo partido. O Partido dos Trabalhadores tem que levar essa discussão a cada município brasileiro. E aí é mais do que a ideia de uma interiorização, porque acredito que mesmo no eixo Rio-São Paulo, onde esse debate poderia ser mais intenso, nós temos que reconhecer que muitas vezes ele não tem sido feito com propriedade. Talvez locais, bairros inteiros da periferia de São Paulo estejam tão carentes de um debate político sobre a sua realidade e sobre o que significa um projeto de inclusão social no Brasil do que uma cidade no interior de Pernambuco, no interior do Ceará ou um município distante do norte do país. Portanto, é um desafio geral. No meu entendimento, o grande diferencial que o Partido dos Trabalhadores, que o governo de coalizão com todos os nossos aliados, um governo amplo, conseguiu colocar para o país, foi estabelecer uma política de desenvolvimento com inserção social. Esse é o grande diferencial. Quebramos aquele mito do bolo, não sei o quê, que tem que crescer para depois distribuir. Pelo contrário, você cresce com mais potencial, com mais força, se você cresce distribuindo.